chegou. Thank you.
Meow. Thank you.
Thank you.
Achei, mano. Carregou 45 só. Nossa, essa câmera tá louca aqui. Pois é, eu achei que ela tava apagada, então carregou, né? Joga, joga, joga! Vai, vai, vai.
esquerda lá agora. É. Ficou claro o caminho do gol ali. Pesada é fogo, né? Thank you.
no o segundo jogo, que tem mais uma hora de um jogo ainda. Mas é perto daqui, dá 10 quilômetros aqui, tranquilo. Motocross é aqui perto? Tira, tira aqui. Tira a patinha agora. Na confiança dessa, tomei uma surra. No meu aqui, se for até 25, falta 2. Eu vou ver como é que tá essa aqui, cara. Porque ela tá mentindo tudo. É. O que é que é seu chorando? Acabar.